Ok. Acho que está tudo pronto. Coloca logo esta merda. Cala a boca. Pronto. Vamos lá. Oxi! Mete pra lá! Proteção. Me dê sua cabeça. Vão embora deste lugar. Eu não tenho pena pra vazar daqui. Você fez um ótimo trabalho. Eu vou botar você pra dormir. Pera o cara! Maldito! Me ajuda, por favor. É na escola, no trabalho, na faculdade. Saia! Seus cérebros estão podres. Queimem tudo. Pode deixar com a gente. Melhoras pra você, meu amigo. Me dá uma droga, vó. Ô, mano, tem um quadrado esquisito aqui. Mas o que é isso especificamente? Preciso mostrar isso ao chefe. Que tá rolando aí, mano? Cuide dos seus problemas. Ô, Marode? Aí, chefe. Trouxe um quadrado bonito. Desligue essa câmera agora! É desumilde, mano. O toque suave não deu certo. Encontrei eles. Conectando. O cara perde o upgrade em menos de 9 segundos, velho. Cala a boca e faz seu trabalho. Ô, Cleiton, passa o suco de laranja. Chega de brincadeira, rapazes. Temos muito o que fazer. Amigão, você tá de volta. Eu pensei que você tinha morrido. Ô, vai, cala a boca. Toca aí. Best Friends Forever. Oxi. Saiam daqui o mais rápido possível. O homem imorrível está de volta. Olha o cara de bobeira ali atrás. Eu tô cego então, que eu não tô vendo ninguém. Oxi, sai fora, vou correr. Oxi, o cara virou o Enderman, o cara teleporta. Eles estão fracos. A hora perfeita para dar o ataque. Vamos acabar com aquele idiota. É isso aí. Vamos chutar aquele idiota. Não para vocês, seus aleijados. Vocês dois vão para casa. Ah. Tudo bem então. Hoje essa guerra chega ao fim. Não! Trago o líder deles para a nossa base. Vivo. Você enlouqueceu! Precisamos entender o quadro completo antes que seja tarde demais. Ai, eu sou muito chave pra morrer!
Estamos lascados. Fiquem tranquilos, pessoal. Eles não sabem a nossa localização. Opa, se lembram de mim? Sai! Esquivo! Oh, my God! É uma crítica astrutulite! Pizza de todinho! Ao ataque! Para de gravar! Meu Deus! Ai, ai, ai! Carlinhos! Vai ficar tudo bem. Ai, ai! Oh, mas sai daqui! Deixem eles em paz! Não! Não, Claudinho! Eu não posso perder vocês dois! Ai, ai!